E aí galera, tudo bem? Meu nome é André Diamante, eu sou grande mestre internacional de xadrez. E hoje eu vou jogar aqui uma partidinha comentada, né? Patrocinada pela Inoar Cosméticos e a DCG Seguros. Bora começar uma partida? Valeu demais. Vixe, tô até com o áudio do. Ajeitei aqui, vou jogar uma siciliana. Jogando contra o argentino. Jogar esse A6 no 2, todo esse A6. O cara jogou A4 evitou meu B5. Vou tentar jogar com D5 aí, vamos ver se eu consigo. Posso tomar em E4 e jogar D5? Fazer alguma coisa? As partidas aqui tem que ser mais dinâmico, né? Ele vai capturar em algum lugar. Eu capturar em C3, ele captura em F7, e aí fica esquisito, né? Mas... Vou ficar com medo, né? Bom, medo não é a palavra certa, né? Precavido, né? Que meu rei ia ficar aqui no centro. Então... <laughs> né? O pessoal vai assistir e vai falar, pô, Diamante, você não podia ter tomado ali? Não, podia, né? Mas não... Não gostei muito, né? Muito bem, temos aí um. meu adversário jogando rápido, né? E levando um check-in e caiu o cavalo. Como é que pode, né, cara? Eu já fui na maldade aqui, né? Porque quando eu comecei a jogar esses lances aqui rápido e ele atacando, eu já vi que ele ia tomar e entregar a peça, né? Eu vou ser bem sincero, né? Já tava dentro do script, né? Tirar a dama. E agora ele tá tentando correr atrás desse prejuízo Deixa eu atacar esse cavalo Deixa o meu saco aqui Como a maioria aqui, né? Deixa eu trazer minhas torres para o jogo Posso dar um garfo? Posso, não? Né? Tem um cheque de cavalo, rei f7, ah, vou tocar o Ele vai tomar esse bispo atacando a dama. Porém, não mudou o fato que a gente trocou as peças, né? E agora, bom, e agora não posso tomar c3, então tomei oito. Ficar de olho para não não entregar nada, né? Vou ser bem sincero. Eu ainda acho que meu adversário chegou bem mais longe do que eu devia ter permitido, né? Tá, deixa eu tomar esse peão, posso? Com medo de levar um golpe, toma, meu oito, né? Chatice, hein? Estou me complicando aqui, né? Tem um cavalo F4 também, que parece interessante eu Tirei o rei porque aí eu não eu levava os golpes Ele jogou o C4 Super interessante, tentando desvio Eu vou tomar esse pior ameaçando o mate né? Eu tenho desvio para entrar com a dama Acho que agora ele perdeu um pouco O um pouco do controle que ele, ele tinha na posição Encheu o saco cavalo F4. Já tá aqui a dama, defini espião, tem o tema aqui. E já é uma luta aqui que eu não esperava que se... chegasse tão longe, né? jogou um dama ameaçando um cheque né dá um cheque né tá tudo defendido aqui ameaçando um duplo também então deu o cheque tirei o rei Agora eu tô ameaçando as coisinhas aqui eu posso tentar dar o corredor Que a matemática é simples, né, galera? Se o cara tomar a dama Torre toma Cheque mate do corredor, né? Ele é defendeu Eu tinha uma ideia se torre... Ah, eu mostro depois, né? Porque eu vou ficar com tão pouco tempo no relógio E passando Ideia, né? Ah, mas esse não é tão bom, né? É, de repente. De repente não tá tão bom, né? Bom, ameacei mate em G2. Deu um cheque aqui, vou tentar de novo Aquele corredor Só que é diferente, agora ele não consegue defender a, As coisas aqui né? E agora Deu um mate Não foi Não foi tão ruim aqui o, Provavelmente a, a porcentagem Deixa eu dar uma olhada aqui rapidinho Mas eu achei que Pra quem saiu com uma peça a mais, tá dizendo que fiz 84.6. Demorou bastante para ganhar, né? O único lance bom foi esse chequinho. Aqui eu percebi, essa posição foi crítica, né? Eu deveria ter. Aqui eu, eu, eu tenho vantagem, né? Principalmente para de bispo. Aqui eu fiquei um pouco no, no receio de jogar essa posição. E aí tem essa dama chegando e esse cavalo chegando. Em G5, eu achei que podia ser, né? E aí, o rei tá muito exposto. E mais pra frente, foi. Não esquece de dar o like, galera, em seguida. O canal, eu achei que. É... Como sofreu, né? Uma posição simples como essa. É, eu queria aqui, por exemplo, se torre. Ah, eu tenho esse cheque também, né? Cheque, toma a torre, mais. Eu pensando em dama por torre, mate aqui, né? E aí ele defendeu, aí eu consegui dar o cheque. Agora não tem como evitar, né? Que essa torre caia, tomar dama aqui, não tem defesa. Consegui desviar, né? É... Muito bem. A gente pode qualificar essa partida como uma siciliana fechada aí, né? Valeu demais, galera. Tamo junto. E até o próximo vídeo.